Você que é viajante aí, que tem cachorro ou gato, né, que viaja com vocês, você sabe a importância de cuidar, né, pessoal? A gente tem dois cachorros que viajam com a gente, que é a Lula e Farofa. E a gente sentiu necessidades assim de operar o cachorro, de castrar. Porque já teve o episódio aí de a gente estar em cidades e a gente cruzar com cadela que estava no cio e o Farofa deu um trabalho medonho, né? E a Lula, que é fêmea, você sabe, né? A gente já aplicava injeção nela antigamente. E a injeção, a gente ouviu falar que faz um estrago danado na saúde da cachorra. E a gente também optou por operar ela. A Lula, ela operou semana passada. E agora a gente tá trazendo aqui pra operar o Farofa, pra castrar, né? Até porque é perigoso fugir, quando vê fêmea fica chorando, quer correr atrás. E tem assim uma série de complicações na vida do cachorro. E além da saúde, né, pessoal? A gente sabe que um cachorro castrado, a saúde dele, a vida da terra dura bem mais, né? E a gente tá onde? Tá aqui, ó. Essa clínica veterinária é top, pessoal. É top. É a Clínica Shop. Muito boa. Já castramos a Lola aqui. E é excelente, pessoal. Trabalha muito bem. Equipe super competente e o precinho super 10. Então a gente trouxe hoje Farofa para castrar. Tá ali dentro já, né? Tá ali com a Erika. E a gente vai aqui fazer o castramento do Farofa para viajar feliz, viajar em paz, tanto para nós como para o bem-estar e a saúde do cachorro. Vamos acompanhar? Isso aí, pessoal. Acabamos de colher ali o sangue do Farofa, né? Porque funciona assim, o cachorro que vai ser castrado, ele precisa fazer alguns exames, né? Tem vários tipos de exames. O completo, para você ver se o cachorro tá bem de saúde, ver coração, fígado, essas coisas todas. E tem a amostra de sangue só para ver as plaquetas de sangue, né? Se as plaquetas são tuniordem, caso o cachorro venha a ter complicação na cirurgia e precise tomar sangue, é para você ver como é que tá esses glóbulos aí. E por isso que é feito esses exames aí, pra ver se ele tá bem de saúde. O Farofa acabou de colher sangue ali agora. Acabou de passar aqui há uns 15 minutos. O rapaz que passa colhendo, o rapaz do laboratório, que leva essa amostra de sangue para ser analisado. Daqui uma hora mais ou menos, essa amostra retorna aqui para a clínica. Para a clínica, onde o médico veterinário vê se o cachorro tem condições de ser operado. Se tiver tudo em ordem com a saúde dele, ok, facão, opera. Se não, né, se for detectado alguma coisa diferente, aí tem que fazer o tratamento do cachorro para daí sim voltar outra vez para operar. É tudo com segurança, né? Tem que ter essa segurança aí para o cachorro não correr nenhum tipo de risco de saúde. Eu acho que a gente sabe que todo tipo de cirurgia, ela tem um risco. Mesmo que pequena, mas existe. O risco sempre existe. A gente operou a Lola. Pra quem não sabe, a operação de cachorro e cachorra é diferente. A Lula, ela fez um corte, abriu, né, uma parte que próxima das perninhas traseiras, meio da barriga. Foi feita a retirada dos ovários e dos úteros e do útero. É uma cirurgia mais invasiva, né? É mais perigosa, vamos dizer assim. Porque você abre a cachorra ao meio. Então a gente ficou muito preocupado na época. Aliás, era para ter operado há muito tempo a Lola, mas a gente começou a ler um monte de matérias e a gente ficou assustado porque, inclusive, a gente teve parente que já perdeu o cachorro em cirurgia e a gente ficou super temeroso assim. E a gente optou por não operar na época. Aí o tempo foi passando, hoje o cachorro está quase com 3 anos. O ideal, eles sempre falam que é operar até antes de 1 ano de idade, né? E antes dos 6 anos de idade, que ainda é um cachorro jovem. Cachorro jovem até 6 anos, depois já passa para a juventude, para a fase adulta. Então até 6 anos ele é jovem ainda. Mas o certo é operar no começo, né? Para não ter consequências, problemas, é mais fácil. E a gente operou aqui, a gente resolveu, depois que a gente ficou sabendo que essas injeções aí eram muito perigosas para a saúde do cachorro, essas injeções de corta-cio, né? Para o cachorro não menstruar e nem entrar em
sangrar, aquela coisa que, né, que a gente já sabe como é que é. Então eu sempre dava injeção nela, em 6 meses essa injeção. Mas daí a gente começou a ouvir muita crítica, não pode, tá. Até que um dia a gente foi aqui mesmo, aqui na cidade de Maceió, aplicar essa injeção. Como eu não conseguia aplicar, eu fui procurar um veterinário para aplicar a injeção nela. Passamos mais de 10 clínicas, ninguém quis operar, aplicar a injeção. Não quis aplicar não porque não queria aplicar, é porque é proibido, gente. É proibido aplicar essa injeção. Inibidex é o nome da injeção. Né? É proibido, a injeção é proibida, mas eu acho que ainda está nesse Brasil. É proibido, mas vendem. Né? Por que não vai lá e não fecha a fábrica, pô? Se um negócio faz mal, que não presta, fecha a fábrica que produz, poxa vida. Esse Brasil é... Essas leis, tem umas leis no Brasil que não dá pra entender. Aí... Puxa vida, a gente falou, puxa vida, né, cara? Esse negócio faz mal, vai dar câncer, a cachorra reduz muito a idade de vida do cachorro. E a gente optou por operar, mesmo com risco, a gente optou por operar. E graças a Deus foi um sucesso. A gente trouxe a Lula aqui, hoje tirou os pontos. Já na sequência agora vai operar o Farofa. Graças a Deus deu tudo certo. Deu um trabalho danado, principalmente para fazer as operações, o curativo, né? O curativo era diário, mas quem disse que ela deixava fazer o curativo? Eu acho que muita gente que operou aí passou por isso, né? Os cachorros não deixam mexer, eles mordem, eles ficam bravos. Aí a gente optou por trazer aqui na clínica para fazer esses curativos. Aqui também não deu certo. 4 segurando a Lula ali, ela se batendo e tal. E fez um curativo meia boca, o curativo acabou até saindo, quer dizer, não resolveu bolufas nenhuma. Aí eu levei pra casa, isso foi no segundo dia. Aí eu falei, não vou mais fazer curativo lá, na clínica, né? Vou fazer aqui em casa mesmo. Aí eu desenvolvi uma técnica, pessoal. Até aí quem tem cachorro vai operar, vai castrar. É o seguinte, não tem aquela roupinha cirúrgica que você coloca na cachorra? E o que que eu fiz? Eu estendi a roupinha cirúrgica, peguei ali os gases, né? Esparramei em cima da roupinha, bem na direção que você coloca... Ali no cachorro, no ferimento do cachorro, na parte de baixo. E eu passei a pomada ali, colei com os paradrapos ali em cima. E quando vesti a roupinha, dava certinho no curativo ali. Pá! Colava ali, pronto. Essa foi a solução prática e rápida que eu achei, sem estressar o cachorro, de fazer o curativo nela. E deu super certo, né? Então a cada um dia sim, um dia não, eu fazia esse curativo. Não dava pra limpar, passar água... aquelas águas que limpa, né, o soro no caso, não dava pra fazer isso, porque ela não deixava, nem a pau juvenal. Ela lembrava pra caramba. Mas a pomada dava pra passar. E ficou bom, ficou ótimo. Sarou, tirou os pontos hoje, o curativo ficou sequinho. E é isso aí, pessoal. Chegou a hora da operação do Farofa, né? Ele vai entrar agora, já tomar uma vacina que é pra dar uma acalmada nele. E nesse primeiro momento, e vai para a sala de operação. A Lola tá aqui, veaca, né? Ela conhece bem esse caminho. Sofreu nessa clínica aqui para operar. E vai mijar ali. Diz que isso acaba, né? Esse negócio de demarcar e o cachorro fica mais tranquilão. Vamos ver se acaba mesmo. A Lola empacou igual mula véia, não quer entrar, porque ela sabe que aí dentro o couro come. Então ela fica meio veaca para entrar aí dentro. O Farofa tá ali dentro já, e a gente vai começar os procedimentos. O que você tá bravo? O que você tá bravo? Vamos lá, Farofa, vamos lá fazer? Vamos fazer? Bom, o Farofinha acabou de tomar uma injeção, né? Que antecede a anestesia geral. Ele vai ficar mais tranquilinho, mais sonolento. E depois desse processo que ele entra para a sala de cirurgia. O Farofa por natureza já é tranquilo, né? Sossegado. Já é dorminhoco. Ele tá ali reagindo, né? E daqui a pouco ele vai ficar meio grogue e vai entrar diretamente lá para a sala de cirurgia. Esperando a
Irmãozinho da Lola. A Lola tá aqui esperando. É isso? Vamos lá. Em relação à castração do cachorro, é mais fácil um pouco. É, a castração do cachorro, feito um corte ali nas bolas, nos ovos, ali na parte escrotal do cachorro ali, né? Onde fica o pênis do cachorro. E é retirado as duas bolinhas dele. É retirado fora ali, onde fica ali o órgão reprodutor do cachorro. É arrancado fora, né? E assim que é feita a opressão no cachorro. É bem mais simples do que da fêmea, né? Que não precisa abrir o cachorro, é só naquela parte mesmo ali, próximo ao pênis do cachorro, tirou as bolinhas, tá feita a operação. Mas os cuidados são os mesmos, tem que passar a pomadinha ali, tem que tomar remédio, tem que tomar cuidado para não arrebentar os pontos, tem que usar o colar lesebitano ou uma roupinha cirúrgica, né, para o cachorro não lamber lá e tirar os pontos, para não infeccionar. Então os cuidados são os mesmos. Apesar dos cachorros ser menos perigoso, vamos dizer assim, a operação, né? Menos invasiva. Mas é por aí. E é isso aí, estamos aguardando aqui, né? Pra gente, pro Farofa entrar na sala de cirurgia. A gente prefere ficar esperando aqui pra acompanhar todo o processo. A gente poderia ir embora, mas a gente não vai. A outra vez foi a mesma coisa. A Lula veio aqui, nós chegamos aqui 8 horas da manhã. Fez a coleta de sangue. Lá pelas 10 horas... A coleta chegou, foi liberada para fazer a operação, ela tomou a geral, né, anestesia, porque existem dois tipos de energia, a geral e a outra que é a mais indicada, que é a menos dolorosa, e que é a, esqueci o nome da mardita dessa coisa aí, que vai na cara aqui, é meio que de nebulizar assim, sabe, um negócio meio de... É mais suave, ela sofre menos, vamos dizer assim. Tem essa cirurgia. E essa cirurgia também, essa anestesia. E essa anestesia é a mais segura também. Porque aí vem o anestesista que acompanha todo o processo, né? Ela acompanha como, Luiz? Ele fica ali do lado, enquanto a cirurgia ocorre, ele fica ali medindo os batimentos, acompanhando todo o processo da saúde do cachorro durante a intervenção cirúrgica. Ela é mais cara, mas é a mais indicada, né, para o cachorro. Quem tem medo, ou se o cachorro tiver algum problema de saúde, assim, essa anestesia é a mais indicada, porque o profissional anestesista fica do lado. A outra não, a outra aplicou, o cachorro blum, cai lá, desmaiado, e o veterinário tchic, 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 faz a operação e não tem um acompanhamento de começar a dar um pepino ali no meio da cirurgia. É, logicamente que o veterinário vai saber agir, né? Agir quando se acontecer alguma coisa. Mas se tiver o anestesista do lado, fazendo as medições todinha ali dos batimentos, do funcionamento do cachorro ali, eu acho que é mais seguro. Essa é um pouco mais cara. Essa anestesista, só o anestesista foi R$500 a parte, o valor. Isso aqui no Maceió, né? É lógico que esse negócio de valores de castração, pessoal, depende da área que você esteja, né? O Brasil é tão grande, né? Tem tantas tabelas de preço para esse Brasilzão afora aí. Então ela varia aí de 800 a 1.000, 1.500, 2.000. Depende muito da clínica. Hoje tem muita clínica evoluída aí, que tem vários aparelhos, né? Vários profissionais. Então depende muito, né? Depende. É uma coisa você ir no SUS e você ir no Albert Einstein lá fazer qualquer tipo de exame. No SUS é de graça. Agora vai lá nos hospitais aí de rico, vai dar certo não, né, pra nós que é viajante de Kombi. Mas aqui foi bom, foi bem sucedido. Ah, outra coisa também, a operação da cachorra, no caso, a castração, existem dois tipos de operações, aquela que eles fazem a cola cirúrgica, né, e não tem aquele vergão que existe quando opera. Aqui não, aqui cortou e costurou e ficou uma beiça assim pra fora, entendeu? Infelizmente. Bom, recebemos a notícia que já acabou a operação do Farofa, já foi castrado. E vamos entrar lá pra ver, né, como é que o gurizão está. É isso aí, vamos ver se deu tudo certo, graças a Deus. Tá, deixa só ele fazer a receitinha. Foi tranquilo, doutor? Tranquilo.
tudo certo, graças a Deus. Pronto. Eu deixei um pouco folgada pra ele não se incomodar em andar, porque ele vai achar estranho. Mas aí tem cachorro que é mais danadinho e consegue tirar. É só apertar mais um pouquinho, tá? Que dá pra apertar mais. Mas já tá cortado. E o curativo tem que fazer de quanto tempo? Todo dia. Todo dia? Todo dia. Vai fazer o curativo? Faz o quê? Você só precisa tirar esse paradapo, limpa com soro fisiológico, aí depois coloca a rifocina e cobre de novo. Coloca a gaze e esparadapo. Rifocina, a Lola foi pomada quando ela fez. Por que ele é rifocina? Vai depender do médico, do que ele indicar. Ambos vão funcionar da mesma agora forma. Agora ele já tá com medicado e tudo mais. Ele sai do centro cirúrgico medicado. Isso. Então agora é só amanhã. As medicações começam amanhã. Ah, então tá. Aí ele vai passar a receita tudo bonitinho, do que precisa usar. E muito cuidado pra ele não tirar o curativo e lamber, porque a boca do animal é cheia de bactéria, né? Uhum. Então pode ser que infeccione tudo. Tem que tomar antibiótico tudo, né? Isso. Tá. Aí, muito cuidado pra ele não lamber. Tá bom, obrigada. Qualquer dúvida pode perguntar, viu? Tá aí. Prova já com a roupinha dele, né? Essa roupinha aqui é justamente pra, não, pra proteger a parte que fez a cirurgia. Pra ele não lamber, não arrancar os pontos, ele fica essa roupinha ali. Aí. A mãe dele fazendo carinho ali. Farofinha. Tá gelado, não? Farofinha tá babando. Isso aqui é uma manta térmica, que tá até quente. Pra quê? Pra manter o calor do corpo do animal na temperatura ideal, né? Então eles colocam essa manta térmica aqui, porque cai um pouco a temperatura após a cirurgia. Pra ele voltar. E ele fica aqui um tempo, né? Nessa manta térmica aqui, aquecendo e tomando um sorinho para se restabelecer. Daqui mais ou menos uns 40 minutos aqui, ele já vai estar apto para ir embora. Vai estar grog ainda, né? Porque para acordar mesmo só lá pelas 6, 7 horas da noite, ele vai estar mais ou menos ficando em pé e andando. Mas até lá, agora deve ser 1h30 da tarde. Então demora um pouco pro cachorro voltar, né? Então vamos aguardar aqui pra gente levar ele embora. Ai, filho. Farofinha aqui, se recuperando. Luiz fazendo um carinho. Ele levantou a cabeça pra ver o Luiz. Meu pai? Por que? O pai tá aqui, bebê. Querendo o carinho do Luiz. Grudado no Luiz, esses dois. Ó. Oh. Ó. Pai tá aqui. É, papai. Olha, tá te ouvindo, Luiz. Tá tudo bem, bebê. Tá tudo bem. Daqui a pouco você vai embora, tá? Tá bom? Oh, meu Deus, vamos preparar. Ah, tô certo, tá? Olha. Que confiança, hein? Já confio em você, Luiz? Depende de você também, 100%. E foi ruim, chegou, o papai chegou, agora eu vou embora. Mais uma vez, emocionado. Por quê? Ai, porque só minha vida, filho. Você está lindo do pai. Coisa linda do pai. Pai, te amo, tá? Que alegria quando ele te viu, levantou a cabecinha. Ainda tá grogue. Farofinha tá voltando da anestesia, quer dizer, em partes, né? Aqui, ó, agitadinho. Olha isso. Agora vamos embora, né? Acabou? Farofa tá liberado. Graças a Deus, né? Então pega ele. Dura é pegar o gordão, viu, gente? Deitadinha. Ele é pesadão. Vamos embora, filho. Cuida. Vamos lá, vou tentar pegar ele aqui. Tá meio grogue ainda. Deitado. Bora. Galera, tudo bem.
Acabamos de chegar em casa, a gente colocou essa barreira aqui em casa para o Farofa não passar para o lado de lá, porque ele gosta de ficar debaixo da Kombi e ele faz um esforço danado para atravessar para o lado de lá, então a gente fez essa barreira aqui temporariamente, né, que dá acesso aqui para essa parte da garagem, até ele melhorar. Ele adora ficar debaixo da Kombi, então ele chegou aqui agora, tá grogue ainda, acabou de deitar aqui no nosso quarto, ele vai descansar agora, já tá voltando já a anestesia dele, né, foi bem rápido, bem mais rápido que a Lola, para passar o sintoma da anestesia dele. Ele já tá conseguindo andar, cambaleando, mas já anda. A Lola foi acordar lá para as 7 horas da noite só. E ele se surpreendeu. Né, Farofa? Você surpreendeu, papai? Já tá andando? Não reclamou, não chiou. Porque a Lola resmungava, ficava chorando, se eu não me engano. E Farofa não. Acabou. A gente levou uma sorte danada de ter alugado essa casa nesse período agora, né? Para operar a Lola, né? E o Farofa. A casa, graças a Deus, pro conforto de todo mundo. E a gente aproveitou que tem uma casa, tem uma estrutura bacana, né? Pra já cuidar dos cachorros. A gente deixa uma caminha pronta aqui pro Farofa, se ele quiser deitar depois, né? Com o travesseirinho. Ele já deu deitadinho aqui, até deu uma desarrumada aqui. Ventiladorzinho ligado. Aqui tá meio quente aqui, então, pra ele ficar mais confortável. E é isso aí, pessoal. Casa tá pronta para receber o Farofa para recuperação dele. Inalatório ou injetável? Qual é a melhor anestesia, pessoal? O médico veterinário deve avaliar uma amostra de sangue para detectar se o cachorro tem anemia e um exame químico para checar a função renal, a hepática, antes de decidir qual tipo de anestesia é mais indicada, se é inalatório ou injetável. É fundamental também informar ao veterinário sobre o temperamento do seu cachorro, se ele é dócil, bravo, calmo ou nervoso, se tem gravidez, obesidade, função cardíaca, idade ou com alguma doença. Isso é muito importante informar o veterinário, viu, pessoal? Anestesia inalatória, como funciona? Ela não precisa ser metabolizada para agir, ou seja, ela faz efeito pela simples inalação do medicamento através da intubação e o anestesista é responsável por aumentar ou diminuir a intensidade da anestesia conforme a operação. Esta técnica de anestesia é muito mais segura para o coração, sendo escolhida principalmente para cães idosos, obesos, cardiopatas ou com algum histórico médico para garantir maior segurança. Como a anestesia inalatória é feita? Assim que o animal perde a consciência, um tubo plástico flexível endotraqueal ou tubo ET é inserido na traqueia e ligado com um aparelho de anestesia, que é utilizado para liberar um anestésico inalatório ao oxigênio e outros gases. O grande número de drogas anestésicas podem reprimir a respiração endotraqueal, permite que o veterinário controle a respiração do pet, sempre que necessário. Após a conclusão da cirurgia, a concentração de anestésico é reduzida e a respiração do cachorro começa a se recuperar lentamente, junto com sua consciência. Quando o animal recupera os seus reflexos de deglutição endotraqueal, é removido e o animal é monitorado até que esteja plenamente consciente e bem. Anestesia injetável. A anestesia injetável pode ser aplicada por via intramuscular ou intravenosa e é a mais utilizada por clínicas devido ao custo, que por não precisar de aparelhos específicos, normalmente é aplicada pelos próprios veterinários. Existem várias opções de medicamentos que devem ser avaliados de acordo com o estado do animal, idade, obesidade, problemas renais, hepáticos ou cardíacos. Anestesiologista será o melhor profissional para indicar um medicamento de acordo. Preparação. Essa parte é muito importante, pessoal. Jejum. Respeitar o jejum de 12 horas antes da anestesia é muito importante para reduzir os riscos. Se o seu cão não fizer, pode vomitar e possivelmente comida ou líquido ser aspirado pelos pulmões, mesmo com a intubação.
Isso pode resultar em uma condição chamada de pneumonia inalatória e pode ser fatal. Antes da anestesia, confirme com o veterinário todos os históricos de saúde do seu cachorro, dados como vacinação, estilo de vida, qualquer medicação que esteja tomando. Exames. É essencial realizar todos os exames necessários antes da cirurgia, que são exames químicos para avaliar as condições do rim, fígado e pâncreas, um hemograma completo eletrólitos, para garantir se o seu cachorro não está desidratado ou se sofre de um desequilíbrio eletrolíticos. Seguindo todos os cuidados e estando em alerta com seu animal, não há motivos para se preocupar com a anestesia. Se puder escolher, prefira a inalatória, pois é a mais recomendada pelos veterinários. Valeu, pessoal. Boa sorte.